você vai me amar. Morena bonita que passa me encanta, me deixa louca. Se deixa os meus olhos pra te tocar. I'm so fast, put your hand. Boa tarde, São Luís. Boa tarde, Maranhão. Boa tarde, meu Brasil. Meu Brasil. Por isso eu quero você boladinho comigo, tá? Simbora? Vamos agora! Tô sentindo uma energia muito positiva aqui no papo do nosso programa. Tudo isso pra você, tá, gente? Nessa conexão de coração para coração, Maurício Mello, mamão do bem. Vem comigo, vem comigo, gente. Tô com você, Paulinha. Boa tarde. Vamos lá, vamos lá. Quem quiser já pode chegar, a festa já começou. Aqui algo mais pra você, ao vivaço aí na sua telinha. E é claro que pra ficar completa, a gente quer você aí do outro lado participando com a gente, interagindo, mandando a sua fotinho, mandando aquele alô através do nosso WhatsApp que tá bem na sua telinha. Aproveita, segue a gente também nas redes sociais, @programaalgomais e @paulinhaalgomais. E a festa aqui, ó, tá só começando. E o DJ tá animado. O DJ hoje tá animado, tô sentindo. Tá sentindo. Você de casa tá sentindo essa vibração maravilhosa. Tá só começando comigo, ao meu lado. O meu, o seu, o nosso mega DJ. Salve, salve, Debo. Paulinha! Tudo bom, minha querida? DJ. Tudo bacana? Ai, gente, sabadão massa mais pra você. Negócio, eu juro pra você, eu tô pra dar um cross. A gente quer abraçar. Ainda mais eu, né, Paulinha? Que dava uns 150 abraços por dia em você. Não, né? O DJ era assim, eu chegava na rádio. Oi, Paulinha! Ia sentar na cadeira. Oi, Paulinha, tudo bom? Passou o headphone. E aí, Paulinha? Ai, DJ, foi difícil, hein? Pô, oh, difícil, mas ai, a gente tá conseguindo. Querida, a duras penas, né? A gente tá junto, viu? É, DJ, de qualquer jeito, daqui a pouco isso tudo vai passar e fica só um aprendizado pra nós. Valorizar um abraço. Olhos nos olhos. Essa energia aqui, ó, de estar junto com as pessoas. Sentir o toque. Tá junto, vibrar junto. Sem máscara em breve, tá, gente? Eu espero, não é? Olha, mas enquanto isso não acontece, eu quero muito que você tenha saúde, que você se cuide. Então vai sair de casa, sua máscara, álcool em gel. Evite aglomerações e a gente segue.